Muito bem, pessoal. Muito boa tarde para vocês. Espero que todos estejam bem. Antes de começar nosso aviso de sempre, que todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destina a disciplina de Química Fundamental para Engenharia Química, facultando a seu aluno o seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem a expressa autorização de seus participantes. Portanto, caso vocês não queiram participar da gravação desta aula, por favor, me avise para que eu possa removê-los na edição. Muito bem. Hoje nós vamos dar continuidade ao conteúdo da aula anterior. Nós falamos sobre os elementos representativos e qual é a sua correlação com a distribuição eletrônica. Portanto, o que ficou faltando falar na aula passada foi justamente dos metais de transição. E vamos falar mais especificamente dos metais de transição externa, né? Que tem a maioria dos metais que nós conhecemos. E assim, o que fizemos na aula passada? Falamos sobre a distribuição eletrônica, falamos sobre os números quânticos, falamos sobre a regra do álfabo e falamos também como isso tudo pode estar relacionado dentro da tabela periódica. E aí, nós temos elementos que nós chamamos de representativos, que são aqueles que estão no bloco S, são os metais, que são os elementos da família 1 e 2, e os elementos do bloco P, que estão nas famílias 13 a 18. Muito bem, então, aqui foi o esquema que eu coloquei para vocês na aula passada. Então, o bloco S e o bloco P fazem parte dos elementos representativos. O bloco D faz parte dos elementos de transição externa e o bloco F é chamado de elementos de tá bom. Melhorzinho isso aqui, né? Então, elementos de transição interna. Quer dizer, de onde vem esse nome externa e interna? Isso tem a ver justamente com a distribuição eletrônica desses elementos. Então, como no bloco D nós temos ou a distribuição a partir desse orbital, que normalmente se coloca num local mais externo. No bloco F, por possuir transições em níveis mais internos, é também assim colocado como elemento de transição interna. Uma outra explicação para isso é porque o bloco F você pode inserir dentro da tabela periódica entre os blocos S e D, mas aí ficaria uma tabela mais comprida, né, no sentido horizontal, né? Então, normalmente, né, há quem coloque o bloco F entre os blocos S e D, há quem prefira destacado e há quem também prefira que os elementos não estejam exatamente num bloco como esse daqui. Você já tem alguns tipos de tabela periódica que eles são dispostos de forma circular, né? Então, os elementos são dispostos de uma forma mais ou menos assim. E é interessante porque fica até mais fácil de enxergar esses elementos em vez de a gente ver chapado, assim, como fosse um blocão, né? Então, vamos lá para a nossa aula de hoje. Nós vamos falar sobre os elementos que faltou descrever, que são os metais de transição. Os metais de transição são os elementos que estão presentes nos blocos, né? Não é somente no bloco. Nos blocos D e F da tabela periódica. Então, nós temos aí os elementos de transição externa e interna. E, segundo aí o PAC é o termo inglês para união
Nacional de Química Pura e Aplicada, que é um órgão diretivo que trata das definições de química aplicadas no mundo inteiro. Então, segundo a EUPAC, um elemento de transição é aquele cuja distribuição eletrônica possui orbitais d parcialmente preenchidos que possam formar cátions com diferentes valências. Nós vamos ver que isso tem a ver exatamente com a distribuição eletrônica do elemento. E nós temos também que o termo valência é um termo que diz respeito aos elétrons que estão mais energeticamente externos, ou seja, os elétrons que estão lá no finalzinho daquela distribuição eletrônica que nós vimos na aula passada. Então, vamos aqui para o exemplo prático. Então, quais são as características desses metais? Como são metais, eles possuem uma característica de serem bons condutores térmicos e elétricos. São capazes de boa, de alta ductilidade, ou seja, capacidade de formar fios pequenos. E a gente consegue perceber isso rapidamente quando a gente olha na eletrônica. Então, observe como são feitos os contatos elétricos entre os chips e a placa-mãe, né? Uma placa-mãe qualquer uma que vocês imaginarem. Elas têm microfios. Esses microfios são feitos normalmente de ouro. Ouro é o material mais dútil que existe na tabela periódica e é o preferido para fazer contatos mais finos e também com maior condutividade elétrica. Além disso, a ductilidade está do lado ali da maleabilidade, que é a capacidade de mudar a forma do metal. Normalmente isso acontece quando você atinge o seu ponto de fusão, ou às vezes nem isso, você consegue ter uma certa maleabilidade antes mesmo do ponto de fusão, como é o caso de alguns metais. Agora não estou lembrando agora de um exemplo, mas existem metais que permitem isso. Ora, como não esquecer o gálio, né? O gálio, apesar de não ser um elemento de transição, mas ele tem uma boa maleabilidade. Por quê? Porque ele tem um ponto de fusão próximo aos 37 graus. Quer dizer, ele consegue se liquefazer com a temperatura bem mais baixa. Então, isso significa dizer que os metais possuem uma boa maleabilidade. E também, boa parte dos metais de transição tendem a se corroer, saindo da sua forma reduzida, quer dizer, da sua forma metálica, né? Porque como o metal ele possui uma carga, né? Se a gente pensar em termos de elementos, né? Como o ferro puro ele tem carga zero, então quer dizer que o número de elétrons é igual ao seu número de prótons. E por conta disso, boa parte dos metais de transição tende a se corroer, quer dizer, tende a se enferrujar, saindo da sua forma reduzida, ou seja, da sua forma zero, e forma óxidos metálicos, que é a sua forma natural. Então, aqui nós temos um exemplo que eu esqueci aqui de ajeitar a equação. Dois ferros com 3O2. Pronto. Então, nós temos aqui a equação química que determina a ferrugem, ou seja, a corrosão do metal, ele sai da sua forma inicial para uma forma oxidada em contato com o ambiente. Então, nós temos o ferro em contato com o oxigênio formando óxido de ferro. Então, vocês podem perceber, essa reação ocorre com uma certa frequência na nossa vida, porque a ferrugem é uma coisa que ocorre naturalmente. Então, o que significa dizer ferrugem na prática? Significa dizer que corroeu uma ponte
Por exemplo, lá aconteceu lá na Itália, né, uma chamada Ponte Morandi. Houve um acidente causado por corrosão. A ponte simplesmente desabou porque não havia manutenção preventiva à corrosão da ponte e acabou que o ferro metálico que estava nas vigas de aço acabou sendo consumido pelo ar atmosférico que contém oxigênio. É o que aconteceu. Você começou a ter uma dissolução da ponte. E aí estava formando ferrugem e outros produtos de corrosão. E aí você acabou por fragilizar a ponte. E ora, imagine quantas centenas de toneladas não tem uma ponte ela própria e quantas toneladas são transportadas, né? Elas sofrem uma carga diária de transporte de carros, de pessoas, de ônibus, de caminhões de carga. Então, imagina a fadiga natural da própria ponte e também a fadiga forçada por conta do transporte público. Acabou que aconteceu esse acidente, dezenas de pessoas faleceram nesse acidente e boa parte do problema da queda da ponte foi justamente a oxidação ou a corrosão dos elementos. Mas vocês podem pensar, tá, mas então quer dizer que a gente pode utilizar elementos que são menos suscetíveis à corrosão para fazer esse tipo de coisa? Sim, é possível. Mas aí entra um problema que se chama custo. E dentro do custo nós temos justamente os metais que são chamados metais nobres. Então, o que significa dizer isso na prática? Significa dizer que existem outros metais que resistem ao processo de corrosão, quer dizer, ao processo de formação de ferrugem, sendo que os metais nobres têm essa característica, eles não se oxidam com facilidade, né? E aqui, com facilidade, lê-se, nem sempre são resistentes à corrosão. A depender do meio, você pode ter dissolução completa do metal. Então, por exemplo, nós temos uma solução chamada aqua régia ou água régia, né? Vocês podem encontrar também com o nome água régia, que é uma mistura, eu não lembro agora a proporção, de ácido sulfúrico com ácido nítrico, que ele corrói praticamente qualquer metal, inclusive os metais nobres. Portanto, dizer que os metais nobres são resistentes à corrosão não é totalmente verdade, é um conceito relativo e sempre digo, depende do meio. Então, a corrosão, ela não depende somente do metal em si, mas também do ambiente que ele está envolvido, né? Mas uma outra explicação para o termo metais nobres é porque esses metais são mais difíceis de encontrar. A distribuição percentual, por exemplo, da platina, né? Vocês estão vendo aí uma placa de platina 99,5%, né? Então, no mercado financeiro, né, existe o comércio de metais nobres a partir do grama desse metal. Então, você tem quais são os elementos mais vendidos no, na bolsa de valores? Você tem platina, paládio, ouro e prata. Então, são esses quatro metais mais comuns comercializados nas bolsas de valores do mundo inteiro. E também, claro, existem os metais ferro, níquel, cobalto, zinco, estanho. Todos os elementos também são colocados na bolsa de valores, mas tem outro nome chamado de commodities. Como são elementos bem mais comuns em relação a esses elementos que são ditos nobres, então eles têm um preço um pouco menor. Mas em se tratando de metais nobres, eles são muito, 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 muito caros. Então vocês estão vendo aí, vocês estão vendo aí uma distribuição que eu peguei no começo do ano, mostrando a variação de preço do quilograma de prata. De prata não, de platina por quilograma. Nossa, embolei tudo agora. Então, isso que vocês estão vendo é a variação, né, ou a cotação do preço do quilograma de platina em dólares. Então, vocês estão vendo, olha, que em determinado período do dia atingiu um máximo aí de aproximadamente
39 mil dólares o quilograma. Se a gente supor que um dólar equivale a aproximadamente 5 mil réis, se nós tivéssemos 39 vezes 10 à terceira, nós teríamos quanto? X é 9 vezes 5, 45, vão 4. 5 vezes 3, 15, com 4, 19. Então, seria 195 mil reais por quilo de platina. Então, como vocês podem perceber, o metal nobre não é nobre somente porque é resistente à corrosão, mas também porque ele é um mercado altamente disputado. Disputado porque a sua distribuição no planeta Terra é muito baixa. E, via de regra, você utiliza esses materiais reciclados. Na Olimpíada, lá em Tóquio, né, apesar de todos os pesares, as premiações das medalhas de ouro, prata e bronze foram utilizando materiais reciclados a partir de eletrônicos. Então, o que são eletrônicos? São chips, né, que, imagina, né, lá na Ásia nem tem empresa de tecnologia, né? Então, lá na Ásia, eles fazem um processo pesado de reciclagem de eletrônicos, então eles conseguem recuperar ouro, paládio, platina, ferro, cobalto, cobre. Todos os elementos que estão presentes dentro dos eletrônicos, dos computadores, dos celulares, das telas LCD, dos mouse, teclados e tudo que vocês imaginarem foram reciclados e transformados em medalha. Então, qual é o sentido disso? Primeiramente, para que se evite gastar tanto dinheiro assim com material, né? Você lembre-se que nós estamos tratando de extração de minérios, né? Então, nós estamos falando da mineração. Então, você extrai uma certa quantidade de solo para você apurar se tem algum minério importante ou não. Então, você está aí fazendo uma diminuição das reservas do próprio planeta Terra. E segundo, é um custo brutalmente inferior, porque é muito mais fácil recuperar um elemento que está pronto, né? Você pode dissolver, precipitar, separar, destilar, fazer o que vocês imaginarem de separação física e química, do que particularmente sair do óxido, né, do minério propriamente dito e fazer um processo de metalurgia, que envolve calor, que envolve geração de dióxido de carbono e assim por diante. E aí, mais uma vez, como vocês podem perceber, isso é extremamente importante. Portanto, reciclagem também é uma engenharia pesada. Vamos agora falar especificamente dos elementos de transição, dos elementos de transição externos. E quando nós tratamos desses elementos, esses metais de transição possuem distribuição eletrônica do tipo N-1D1 a 10, NS0 a 2. Então, o que significa dizer esse N é o número quântico principal? Então, esse N representa o número quântico principal, representa os períodos da tabela periódica, enquanto que os números elevados nos subníveis dos orbitais representam o número de elétrons. Então, lembrando, quando nós falamos do número de elétrons dentro da distribuição eletrônica, nós estamos falando da regra de Alphabet, que nós vimos na aula passada, e nós vamos rever aqui. Então, nós temos os elementos de transição externa e interna. E, excetuando-se os elementos chamados de lantanoides, né, e os actinoides que fazem parte do bloco F, os elementos que possuem esse intervalo de número atômico são ditos de transição. Essa é a nomenclatura mais recente. Depois eu verifiquei, eu pensei que eu tivesse errado aqui na apresentação, mas na verdade, os elementos de transição seriam somente os orbitais D, enquanto que os de transição externos do bloco F seriam só lantanoides, actinoides. Mas
Em termos práticos, não vai alterar muita coisa. Então, vamos continuar. Qual vai ser, então, o primeiro elemento de transição na tabela periódica? É o escândio, que tem o símbolo SC e tem o número atômico 21. Então, como agora nós estamos tratando do orbital D, significa dizer que nós temos aí uma capacidade de elemento de receber até 9 elétrons. E o que acontece? Nós temos aí uma variação da carga do cátion. E aí, o que vai acontecer é que os elementos de transição permitem criar cátions com diferentes cargas, ou diferentes valências, ou diferentes números de oxidação, ou diferentes nox. Então, nox é uma. Digamos assim, um apelido que vem de número de oxidação, que representa a carga do íon. Nós já vimos que o íon é qualquer espécie química carregada positiva ou negativamente. Se for um cátion, o nox é positivo. Se for um ânion, o nox é negativo. O que significa dizer que o cátion tem nox positivo? Que ele perdeu elétrons. E por que o ânion é negativo? Porque ele ganhou ou recebeu elétrons na sua camada de valência. Sendo assim, vamos analisar a distribuição eletrônica do escândio e responder a seguinte pergunta: quais são os possíveis valores de nox do escândio? Quando nós fazemos a distribuição eletrônica, nós chegamos em 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d1. Então aqui nós temos a valência do escândio 4s2 3d1. Para que a gente consiga saber qual é o nox, né, ou seja, a carga do cátion, nós precisamos saber uma regra que traz a estabilização do cátion ou do ânion, né? Então, quando determinado elemento atinge que nós chamamos de 8 elétrons na sua camada de valência, nós estamos dizendo que o elemento atingiu o chamado octeto, porque nós temos 8 elétrons. E esses 8 elétrons na camada de valência é semelhante a uma configuração de gás nobre. Lembra que nós falamos na aula passada? Gás nobre é justamente aquela série de elementos em que possuem uma distribuição eletrônica de níveis e subníveis completos e eles são teoricamente inertes. Isso hoje em dia já não é tão levado a sério, porque você tem aí elementos à base de xenônio, melhor dizendo, compostos químicos à base de xenônio. Inclusive, você consegue comprar lâmpada de xeno à base de cloreto de xenônio, né? Então, o gás nobre aí coloca também esse nobre entre aspas gigantescas, que não são tão inertes assim. Mas vamos aqui voltar para aula. Então, aqui nós temos um exemplo de um gás nobre, que é o gás neônio, que ele tem o um número atômico igual a 10. Ou seja, se ele é um gás nobre, dificilmente forma íons, não forma nem cátions nem ânions. E com a substituição eletrônica, como tem 10 elétrons, perdão, como tem número atômico 10, ele já é sempre uma substância neutra, portanto, ele possui 10 elétrons. Então, na sua distribuição eletrônica, nós temos um S2, 2S2 e 2P6. Então, essa distribuição é considerada estável e nós temos o quê? 8 elétrons na camada de valência. Então, quando o octeto é completado na valência do elemento, então, completado aqui, leia-se perdendo ou recebendo elétrons, então, ele vai ser eletronicamente estável. Então, voltando, os cátions e ânions existentes na natureza, eles são assim para que eles possam ser quimicamente estáveis, como é o exemplo do sódio. Então, o sódio, nós temos Z igual a 11, então o número atômico dele é 11. Ele é o elemento seguinte ao elemento neônio, que nós vimos aqui, que tem 10 elétrons. Então, se o sódio tem 11 elétrons, como é que ele poderia atingir essa estabilidade do octeto, recebendo 7 elétrons para chegar em 3s2
3p6 ou remover um elétron dessa camada de valência, né? Então, como sempre na natureza tudo tende à estabilidade, tudo tende à menor energia, é melhor para o elemento perder esse elétron do que receber mais elétrons que ele consegue receber. Ou seja, como ele precisaria ter pelo menos 7 elétrons para ser atingir o octeto, é mais fácil perder um, justamente que está aqui no 3s1, do que adquirir 7. Portanto, a formação de cátions e ânions depende, entre muitas coisas, como o átomo se estabilizará em termos energéticos. E mais uma vez, nós vamos recorrer ao gráfico de Alphabell. Como nós vimos na aula passada, a regra de Alphabell possui essa distribuição de energia crescente. Então, nós temos aqui diferentes distâncias que representam diferentes energias. Então, quanto maior a distância, maior a energia necessária para que o elétron seja promovido. Quanto menor a distância, menor a energia para que o elétron seja promovido para as camadas mais externas. Então, nós estamos percebendo que entre os orbitais S, P e D existe uma certa proximidade. E quando a gente resume essa proximidade, o que a gente observa? Especificamente nos elementos do bloco D, o que é que nós temos? Nós temos uma distância energética muito baixa entre os elementos 4s e 3d. Então, o que isso significa dizer na prática? Significa dizer na prática que nós temos exceções na distribuição eletrônica. E aí, nós vamos voltar para o caso do estanque. Portanto, quais são os possíveis valores de nóx do escândio que nós apresentamos? Então, nós temos o seguinte: temos a distribuição eletrônica, vamos colocar os elementos, melhor dizendo, a regra do Alphabell, vamos colocar os orbitais, nossa, os orbitais correspondentes para cada subcamada. Então, nós temos aqui o 4s e o 3d. Então, aqui subindo, energia crescente. Energia. Então, nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Então, vamos pegar aqui uma outra cor. Aqui está a valência do escândio. Então, vamos distribuir. 4s2, 1, 2. 3d1. Então, observe que nós temos uma proximidade energética muito grande entre os orbitais 4s e 3d. Então, o que significa dizer na prática? Significa dizer na prática que é possível que haja uma possibilidade dos elétrons não possuírem essa distribuição, que, a depender também dessa distribuição, você poderá ter orbitais que, ou melhor dizendo, uma distribuição eletrônica que possa dar uma alta estabilidade aos cátions. Mas aqui o que é que nós temos? Nós temos 3d1 e 4s2. Segundo a lógica do octeto, nós teríamos aqui teríamos que adicionar pelo menos no orbital d 10 elétrons para que nós pudéssemos preencher completamente o orbital para atingir a sua estabilidade. Mas o que acontece? Nós temos um único elétron. Então, o que seria, do ponto de vista energético do elemento, mais fácil de fazer? Eliminar esse elétron, 3d1, do que preencher esses orbitais. Então, qual seria, então, a primeira opção para o escândio de numa de oxidação, né, de formação de cátion? É justamente quando ele perde um elétron. Então, uma possibilidade de cátion é o Sc+. Por que que se tornou cátion? Porque eu removi um elétron da subcamada D. E como agora eu tenho menos elétrons, ou seja, menos cargas negativas do que positivas, então isso significa dizer que a carga predominante no elemento é dado somente pelo núcleo. Então nós temos aqui Sc+. Nós também temos uma segunda possibilidade
de carga que aí atinge justamente o octeto. Então, vamos considerar SC+ aqui nessa distribuição e vamos dizer que nós temos aqui zero no orbital 3D. Então, sobrou dois elétrons na camada 4s. Então, eu tenho na camada anterior, eu tenho 8 elétrons. Então, o que é melhor em termos energéticos para a estabilização do elemento? Receber um arruma de elétrons, que isso causa uma instabilidade química muito forte, ou perder esses dois elétrons que já estão aqui? Como nós podemos perder esses dois elétrons e assim atingirmos o octeto? Então, quando nós temos a remoção desses dois elétrons no orbital 4s, aí nós temos a formação do escândio 3+. Então, quer dizer, se nós removemos dois elétrons da camada mais externa para atingir o octeto, então é isso que acontece. Via de regra, normalmente os cátions com maior valência, né, ou seja, com maior carga, melhor dizendo, são os mais estáveis, né, enquanto que os cátions com menor carga são menos estáveis. Então é assim que você deve correlacionar o NOX com o octeto, sempre comparar o que você poderia fazer em relação ao número de elétrons. Vamos aqui para mais um exemplo. Então nós temos o seguinte. Então, quais são os possíveis valores de NOX do zinco? O zinco é interessante porque ele possui um orbital 3D completo. E aí, a gente vai ver uma regra e um comportamento interessante. Deixa eu arrumar isso aqui. Quatro, S, 3D. E aqui a energia crescente. Vamos mudar aqui de cor. Então nós temos 4s2, 3D. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então essa é a distribuição eletrônica do zinco puro. Então olha só. Aqui nós temos uma situação interessante em que praticamente os níveis 4s 3D, como nós já vimos, possuem uma proximidade muito grande entre orbitais. Então, o que isso quer dizer? Que nós temos uma energia entre orbitais muito próxima. E aí, qual seria o cátion possível para o zinco? Teoricamente, não teria, teoricamente, não teria nenhuma possibilidade de perda de elétrons, uma vez que ele está com os orbitais preenchidos. Mas nós temos aqui, ó, esse rapaz aqui, o 4s2. Então, o que é que nós temos aqui de termos de NOX do zinco? Então, o que acontece? Ainda que as energias sejam muito próximas, ainda há a possibilidade do zinco formar cátions. E qual seria essa possibilidade? Justamente perder esse orbital 4s2. Porque, como as energias são próximas, então não haveria uma perda significativa da estabilidade química do elemento. E também nós temos uma outra coisa, que é justamente o orbital 3d10. Aí você pergunta, tá, mas o octeto não são 8? Com certeza. O octeto tem a ver com 8 elétrons na camada de valência, até o segundo período, até aqui, ó. Quando nós temos o terceiro período, quando há a presença do orbital D, aí nós temos o que nós chamamos de octeto expandido. Quer dizer, por conta da presença do orbital D, nós temos um outro nível de estabilidade quando D possui 10 elétrons na sua valência. Portanto,
Em termos energéticos, é muito mais difícil remover elétrons na camada 3D do que remover elétrons na camada 4S. E assim, quando nós temos uma reação química que envolva o zinco, como por exemplo a dissolução de zinco em ácido nítrico, a gente percebe que o zinco se dissolve no ácido. Então, o que é que nós temos praticamente, eu falei igual Zé do Caixão, praticamente em solução de ácido nítrico? É justamente esse cara aqui, ó, zinco 2+. E de onde saíram esses dois elétrons? Justamente do orbital 4s. Portanto, nós temos em elementos a partir do terceiro período, nós temos o que nós chamamos de octeto expandido, em que os orbitais d também vão participar na estabilidade do elemento. Então tá, nós vimos aqui dois exemplos em que nós temos o escândio com duas apresentações de NOX, com mais um e mais três. Nós temos o zinco que praticamente só tem uma de oxidação, que é o 2+. E, né, vamos aqui para mais uma exceção, né? Então, como vocês já puderam perceber, nem todos os elementos seguem a lógica que nós estudamos anteriormente. Então, quando nós temos elementos cada vez mais pesados, nós temos aí o efeito dos orbitais internos que afeta a distribuição eletrônica. E se nós temos orbitais preenchidos, como é o caso do zinco, em que nós observamos o octeto expandido, que traz uma certa estabilidade ao elemento, nós temos também uma situação parecida com elementos mais pesados, como é o caso do rutênio, né? Porque aí nós temos uma coisa chamada de orbitais semi-preenchidos. E nós vamos ver mais adiante, quando nós tratarmos ligações químicas, nós vamos ver que esses orbitais semi-preenchidos podem também gerar uma coisa chamada de hibridização. Quer dizer, isso acontece normalmente com o carbono. Então, o que significa dizer essa tal hibridização? Então, você forma um orbital híbrido juntando orbitais diferentes entre si. Não é o caso dos metais, mas fiquem atentos que nós vamos estudar isso quando tratarmos de ligações químicas. Então, quando nós tratamos de elementos puros, de elementos isolados, nós estamos falando também de estabilidade ou com os orbitais vazios ou com os orbitais completamente cheios, como é o caso do zinco, e também com orbitais semi-preenchidos, como é o caso do rutênio. Então, aí está a distribuição eletrônica do rutênio. E quando a gente destrincha a distribuição, nós temos a seguinte situação. Então, vamos aqui distribuir conforme aqui a valência, olha. 5s2, 4d6. Então vamos lá. 5s2, 4d. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, teoricamente, qual seria, segundo a regra que nós vimos, quais seriam as distribuições eletrônicas, né, da distribuição eletrônica do rutênio, segundo a regra que nós vimos? Seria rutênio 1, porque aí teria os orbitais d semi-preenchidos, ou poderíamos então remover dois elétrons do orbital s, então eu teria rutênio 3+. Mas o que é que nós temos experimentalmente, né? Ou seja, na prática, nós temos rutênio 3 e rutênio 4. E o que explica isso é justamente a distribuição que eu vou apresentar agora. Então, observem que é diferente a distribuição que nós vimos aqui. E aí nós vamos distribuir esses mesmos oito elétrons, mas conforme essa distribuição. Então nós temos 5s1, 4d, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na verdade, não é 3 e 4, é 2 e 3. Tenho 2, eu tenho 3. Então, o que acontece? Quando nós temos essa situação,
De onde saem os dois elétrons do rutênio para formar rutênio 2? Foi justamente dos orbitais 4D. Então, 1, 2. Então, nós temos orbitais semi-preenchidos. Semi-preenchidos. Então, rutênio 2+, nós temos todos os elétrons em uma situação de spin mais meio, nós chamamos isso de elétrons desemparelhados. Deixa eu escrever um elétron aqui. Elétrons desemparelhados. Ou seja, não formam par, estão desemparelhados. Então, vamos voltar alguns slides atrás para o zinco. Então, quando nós temos todos os elétrons preenchidos e com pares, então esses elétrons estão emparelhados. Então, esses elétrons estão emparelhados. Todos formam par. Então, elétrons emparelhados ou desemparelhados significa também estabilidade dentro da química. Então, voltando, nós tínhamos dois elétrons que saíram do orbital 4D para formar rutênio 2+. E o terceiro elétron removido, ele sai de qualquer um desses orbitais, seja de 5s ou de 4D, porque observe, mais uma vez, a distância ela é muito curta. Então, o que acontece é que qualquer elétron que estiver dentro dos orbitais 5s e 4d são chamados de degenerados, possuem a mesma energia, e qualquer um que sair vai deixar o elemento mais estável. Então, quando nós removermos qualquer um desses elétrons dessas camadas, então nós temos aí o rutênio 3+. E, experimentalmente falando, quer dizer, nós temos experimentos químicos que comprovam que o NOX é formado com com carga 2 mais 3, e a explicação eletrônica se dá quando a gente observa esse fato, esse fenômeno. Quais são os outros elementos que seguem essa exceção? Nós temos o paládio, nós temos a prata e nós temos o cobre. A prata forma carga mais 1, porque está com elétrons emparelhados no subnível D10. O paládio pode formar cátion mais 2, pelo mesmo motivo. E também o cobre forma um par. Cobre 1, na verdade é o elemento cuprum, né? Pode formar mais 1 ou mais 2. Então, Jós, essas são exceções que nós temos e as regras nós já vimos. Essas são as regras e exceções que nós temos para os elementos de transição, tá? Bom, até aqui dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar, por favor, fiquem à vontade. Não é um conteúdo simples de entender, confesso. Até a gente que dá aula disso fica meio perdido, mas. Pergunta Vinícius. Mais um ou mais dois? Mostra mais dois. Como assim? Explique melhor. Pronto. Ah, tá. É mais um e mais cobre. Não é mais um ou mais dois. É que o cobre ele tem essa capacidade de formar esses dois valores de carga, entendeu? Não é ou, é i. É um e dois, certo? Beleza. Mais alguma pergunta, gente?
Podemos continuar então? Bom, vocês já sabem disso. Se vocês tiverem alguma coisa que vocês não entenderem ao longo da aula, por favor, me interrompa à vontade, tá? Muito bem, agora vamos falar da tabela periódica como um todo. Nós já vimos que na tabela periódica nós temos as famílias. Aqui estão famílias, que vai de 1 a 18, e nós temos os períodos, que é justamente esses números aqui, ó. São os períodos. E observe que para cada elemento que está na tabela periódica existe um número específico. Mas a tabela periódica, ela tem muito mais informações do que a gente imagina. Aqui vocês estão vendo uma tabela que é extremamente simplificada e mostra somente o número atômico de cada elemento. Então, esse numerinho que vocês estão vendo aqui em cima representa o número atômico. Agora, quais são as propriedades que existem dentro de uma caixinha dessa da tabela periódica? E é aí que a gente vai aprender agora. Então, como é que a gente faz a leitura do elemento da tabela periódica? Normalmente encontra-se na tabela periódica o código, na verdade, código não, né? O símbolo do elemento. Então, símbolo do elemento, o nome correspondente. Nós temos aqui a massa molar, que nós vamos ver. Nós temos o número atômico. Ou seja, Z. E aqui nós temos a distribuição eletrônica do elemento em função das suas camadas. Então, o que nós estamos vendo aqui é como os elétrons estão localizados em termos das suas camadas. Então, lembra, nós tínhamos camada K, camada L, camada M, camada N. Ou seja, nós tínhamos o quê? Como o número atômico é 19, então é o quê? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 2, 4, 6, 12, 15, 18, 19. Então, a camada K representa esse, a camada L representa esse, a camada M representa esse e a camada N é justamente esse daqui. Então, o que nós estamos vendo no lado direito da tabela é a distribuição eletrônica em termos de camadas ou níveis de energia, né? Camadas ou níveis de energia. E essa é uma forma resumida para que não se comprometa, né? Ou seja, para que não coloque tanta informação assim e não caiba dentro da tabela. Então, toda a tabela é um resumo de informações e, como tal, deve ser também apresentada de forma resumida. E nós temos a forma resumida da tabela periódica, que nós já vimos no slide anterior e que exemplifico aqui agora, que é esta daí. Nós temos que o elemento K, que é o potássio, tem número atômico 19. Então, o mínimo de informações que se pode ter de um elemento é mostrado dessa maneira, né? E aí, quando nós temos uma tabela periódica propriamente dita, é quando a gente junta todas as informações. E aí, tem até um site da Sociedade Real de Química, que é uma sociedade britânica, em que a gente consegue explorar esses elementos. Então, olha só, vou mostrar aqui para vocês.
Então, a Sociedade Real de Química é uma sociedade que existe há muitos séculos no Reino Unido e é muito interessante que tem muitas informações porretas legais. Inclusive, você consegue baixar o aplicativo da própria tabela periódica da ESC. E o que é importante aqui? Nessa tabela periódica, você consegue ter, por exemplo, os elementos visuais, né? Então aqui você tem um pouco de história por trás de cada elemento, né? Inclusive, vamos supor aqui o hidrogênio, né? Então, o hidrogênio foi baseado na imagem do hidrogênio baseado no elemento baseado no seu número atômico de Bohr, né? Que foi o cara que junto com Rutherford definiu todos os limites que existem dentro de um núcleo atômico. Também nós conseguimos ver, além disso, nós temos informações relativas, ó, aos seus isótopos, a sua configuração eletrônica. Então vocês estão vendo que nós temos o um neônio aqui, isso quer dizer que a sua distribuição eletrônica ocorre, depois do neônio. Então nós temos o um neônio aqui, ó. Então é um S2 que já vem do hélio, 2S2, 2P6. E quando a gente olha aqui no magnésio, ele é o neônio, ou seja, 1S2, 2S2, 2P6. E nós temos aqui a junção eletrônica dele, 3S2. E aí o que é que nós temos também? Nós temos o nome do elemento aqui embaixo, o símbolo correspondente ao elemento, o seu número atômico e aqui a sua massa molar. E aí você consegue fazer para vários elementos. Nós temos aqui, por exemplo, urânio, né? É o último elemento natural da tabela periódica. Todos os outros depois deles são radioativos, né? E aí você consegue também conferir cada um desse elemento, desses elementos, melhor dizendo, na sua configuração eletrônica e tudo mais, né? E aqui nós temos, olha, do 107 para frente, que foram os elementos mais recentes, que também são sintéticos, né? Então aqui estão eles, ó. Então também eles fazem parte da tabela periódica. Então tem muita informação legal que você consegue obter daqui. Quando você clica em um dos elementos, você tem todas as informações próprias do elemento. Então você tem a origem descoberta, quem descobriu, né, todas as propriedades químicas do elemento, o que você pode utilizar, qual é o histórico dele, quais são os dados atômicos, né, ou seja, dados relativos à estrutura atômica dele, qual a capacidade, quais são os estados de oxidação, como nós já vimos, né, se forma cátion, se forma ânion. Aí tem os dados que nós chamamos de dados termodinâmicos, que tem a ver com temperatura. Aí tem toda a descrição, né? Você tem aqui a parte do podcast falando sobre, da Sociedade Real de Química falando sobre a descoberta do Oganesson. Você tem vídeos, inclusive referências, né? Tá em inglês? Tá. Mas aí o que é que você faz? Dá um Ctrl-C, entra no site do translate.google.com. Aí você coloca aqui para traduzir, você coloca o link. E aí vai aparecer daqui a pouquinho. Tá traduzindo. Então vai aparecer aqui o link já traduzido, você clica. E aí você não precisa saber inglês, o Translate já te dá uma mãozinha nisso e já traduz o site para você por inteiro. Então, vamos aguardar aqui uma coisinha. Então, ó, aqui o nome do elemento, Oganesson, inclusive ele te dá
a tradução original, ó, o texto original. Aí você seleciona. Deixa eu ver se vai aqui. Não vai. Mas tem algumas partes que tá aqui, ó. Então mostra aqui o texto original, ó, o traduzido fica aqui em cima e o texto original fica aqui embaixo. Também você consegue sugerir melhorias na tradução, que são coisas super comuns, já fiz muito isso. É um legal porque é uma colaboração legal que você faz aí para o mundo inteiro, né? Que isso aqui é utilizado mundo afora. E tá aqui todos, tudo em português, bonitinho, cheirosinho, engomadinho. Então, hoje em dia tá bem mais fácil do que era 10, 15, 20 anos ou mais. Então, informação nós temos a roda aí, basta que a gente saiba utilizar. Certo? Então, não se limita isso, esse uso de tradução, não se limita somente ao inglês, você também pode pegar textos que estejam em outros idiomas. Então, você tem, imagine a quantidade de línguas que nós temos no mundo, né? Então, você tem desde o basco, que é a região do norte da Espanha, até o vietnamita, né? Que é lá do lado da Ásia, né? Então, Jos, nós temos aí muitas ferramentas boas, interessantes, importantes e úteis para nós, então basta que a gente saiba utilizar. Então vocês podem ver aqui, ó, existe o aplicativo gratuito da tabela periódica, tanto para iPhones quanto para celulares Android, né? Então, nós temos também um outro site que é o ptable.com, que eu costumo utilizar mais esse daqui, que ele já in natura já vem em português, né? Então você tem uma expansão dos elementos, né? No sentido das propriedades químicas. Então você pode variar a temperatura. E aqui você pode perceber se existe transição de fase, né? Se fica sólido, líquido ou vaporizado, né? Então, tudo isso daqui também pode se refletir aqui também, né? Então, vamos colocar para 25 graus. E aí, nós temos outras propriedades que podem ser interessantes. Então, nós estávamos falando aí em elétron, né? Então, a gente consegue ver aqui os orbitais direitinho, distribuição eletrônica para cada elemento, né? Então, vamos supor, rubídio, eu consigo ver aqui a distribuição eletrônica, se tiver alguma dúvida, eu olho para cá, inclusive eu consigo ver como que o orbital ou como os orbitais se comportam. Então, aqui eu selecionei o orbital 5S, ó, porque na caixinha escolhi 5S, mas eu posso escolher o orbital 3D. Então, aqui está renderizado o orbital 3D. Aqui o orbital 4P, que é essa triangulinho, aliás, triângulo não, né? Esse quadrado verde. Então, tá aqui o orbital 4P. E aqui os orbitais S de guerra que nós já conhecemos, né? Então, vamos pegar aqui o elemento de transição externa. Vamos pegar aqui o orbital F que já está selecionado, ó. Olha que belezinha, né? Então, nós podemos selecionar aqui os orbitais F, ó, ele calcula para você automaticamente. Lembrando que isso aqui representa uma direção no espaço. Então, nós temos esta belezura, essa cor mais linda, como dizemos lá no Ceará. Essa coisa linda de morrer, de encher os olhos, que são esses orbitais que a armaria três vezes, né? É um negócio assim. Não sei você, mas isso me deixa maluco, né? Tão bonito que é. Bom, acho que eu já. Nossa, são 3 horas da tarde, já nem vi o tempo passar, né? Mais uma vez, como eu digo lá no Ceará, como dizemos lá, a gente se empolga fácil, né? Voltando à aula, além de organizar, né,
O que é que traz os elementos da tabela periódica? Além de organizar os elementos em função da sua distribuição eletrônica, ela também apresenta propriedades que dependem do sentido que ela existe. Então, o que significa dizer o sentido da tabela periódica? Seja no sentido das famílias, ou seja, nas colunas, de cima para baixo, ou dos períodos, que é da esquerda para a direita. Então, nós temos algumas propriedades chamadas de propriedades periódicas, que dependem tanto nos períodos quanto nas famílias. E aí, quando acompanhamos os elementos nos períodos, temos aí diferentes distribuições eletrônicas, ou seja, nós temos diferentes propriedades periódicas. Nós vimos ali rapidamente no site ptable.com a imensidão de distribuições eletrônicas para cada elemento. Então, se nós temos aí elementos com diferentes distribuições eletrônicas, certamente nós temos aí propriedades químicas individuais dos elementos também diferentes, certo? E aí, gente, dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Por favor, fiquem à vontade. Podemos continuar? Então, simbora. Muito bem. Então, a primeira propriedade periódica que nós conseguimos, que normalmente se estuda dentro do conteúdo de tabela periódica, é a eletronegatividade. Então, como nós vimos, o princípio da reatividade química dos elementos se dá pelos seus elétrons de valência. Ou seja, nós vimos isso lá no comecinho da segunda parte, na segunda parte da segunda parte do nosso curso de fundamental, que a reatividade química que nós vamos considerar aqui se dá somente pelos elétrons de valência, ou seja, pelos elétrons que são mais externos. Então, a combinação desses elétrons entre si é que nos dá as diferentes reações químicas que nós vamos estudar ao longo desse curso. Se a natureza sempre tende à estabilidade, portanto, os elementos também vão tender à estabilidade por ganhar ou receber elétrons em sua camada de valência. Nós vimos isso muito claramente quando nós estávamos a tratar da distribuição eletrônica dos metais de transição. Nós vimos que tínhamos diferentes configurações eletrônicas, uma vez que nós tínhamos aí um efeito do emparelhamento ou desemparelhamento dos elétrons. Então, como nós estamos tratando sempre dos elétrons, qual vai ser a propriedade periódica que envolve esse tipo de propriedade? É chamada de eletronegatividade, ou seja, a propriedade na qual o elemento pode receber elétrons ou pode ceder elétrons, né? Então, nós temos eletronegatividade, que é a capacidade de receber elétrons, e nós temos a chamada eletropositividade. Eletropositividade, que é a propriedade inversa, que é a capacidade de perder elétrons. Então, o que significa dizer isso? Se nós temos elétrons capazes de receber elétrons, né, de atrair elétrons para si, existem elementos que têm capacidade de afastar elétrons de si. Então, qual vai ser o elemento de referência para que possamos calcular a eletronegatividade? É justamente o elemento flúor, F maiúsculo, que dentro da escala de Pauling, né, que ele é. Depois procure por esse cara chamado Linus Pauling, apesar da vida um tanto controversa, principalmente no trato meio fela da gaita com as outras pessoas, não há
como negar as grandes contribuições do Pauling dentro da química. Mas isso é conversa para outro dia. Então, segundo a escala de eletronegatividade de Pauling, o flúor será o mais eletronegativo dos elementos. Então, como é que a gente consegue perceber a variação da eletronegatividade dentro da tabela periódica? A eletronegatividade cresce nas famílias de baixo para cima e da esquerda para a direita nos períodos. Então, de baixo para cima nas famílias, da esquerda para a direita para os períodos. Então, por que isso acontece? Então, vamos pegar o flúor, vamos ver a sua distribuição eletrônica. 1s2, 2s2, 2p5. Mais uma vez, vamos pensar na distribuição eletrônica em termos do octeto. O que é mais fácil para o flúor fazer em termos de número de elétrons? Perder 7 elétrons da camada de valência para ficar parecido com o hélio na distribuição 1s2 ou receber um elétron para que ele consiga completar o octeto e assim parecer de fato um gás nobre? Evidentemente que é adicionar um elétron na sua camada de valência, porque aqui nós temos 7 elétrons, com a entrada de 1 nós temos 8 elétrons, então formou o octeto. E quando isso acontece, nós temos a formação de um ânion. Portanto, os elementos que têm uma certa capacidade de formar ânions possuem uma certa alta eletronegatividade. Mas lembrem-se, eletronegatividade é uma propriedade relativa. Há situações em que a eletronegatividade pode não ser seguida em todos os momentos, principalmente quando a gente considera os elementos não metálicos. Perdão, os elementos metálicos. E dentro dos elementos não metálicos, qual é a ordem de eletronegatividade? Né? Ordem decrescente. Né? Então aqui é decrescente. Melhor essa aqui, né? Ordem decrescente de eletronegatividade. Então nós temos o flúor, oxigênio, cloro, nitrogênio, bromo, iodo, enxofre, carbono, fósforo e hidrogênio. Então são energias, né? Então, como toda energia envolve uma unidade energética, que eu acho que isso aqui é chamado de elétron-volt. Então, qual é o significado físico dessa unidade? Isso quer dizer a quantidade de energia necessária para remover esse elétron, que é ou de remover ou de adicionar um elétron. Como é eletronegatividade, nós estamos adicionando o elétron na valência desse elemento. Então, nós temos aí uma escala da eletronegatividade. Então, qual é o nome, qual é a frase que utilizava lá em 1500? Fortaleza, o clube nordestino brasileiro, importa seus craques para a Holanda. Então, o que significa dizer isso? Se eu tiver um elemento, por exemplo, o oxigênio, ligado a um elemento, por exemplo, hidrogênio, eu tenho aqui uma alta diferença de eletronegatividade. Isso nos dá justamente algumas propriedades químicas interessantes que nós vamos ver mais adiante. Porém, eu já digo para vocês que quando você tem oxigênio e hidrogênio, nós temos ligação do tipo polar, porque formam polos, um polo positivo e um polo negativo. Como é o oxigênio que está arrastando os elétrons do hidrogênio, então ele possui uma carga que nós chamamos uma carga parcial negativa, e o hidrogênio forma uma carga parcial positiva. E quando nós temos elementos próximos entre si, né, como por exemplo, fósforo com hidrogênio, né, nós temos uma pequena diferença de potencial, perdão, uma pequena diferença de eletronegatividade. Então, nós temos um tipo de ligação química com fósforo e hidrogênio, que nós chamamos de apolar. Então, não formam polos. A sempre significa, a letra A, na frente de algumas palavras, define negação. Então, apolar significa dizer não polar, certo? Então, a eletronegatividade permite que a gente faça esse tipo de observação. Em seguida, nós temos um outro exemplo que é o caso do cloro e do sódio. Então, quais são as capacidades eletrônicas de cada elemento? Então, vamos distribuir o sódio e o cloro. O sódio tem número atômico 11, o cloro número atômico 17.
Então, sódio, 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Então, nós temos aqui uma eletrocamada de valência que caracteriza como metal alcalino. Já o cloro, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Nós temos 7 elétrons na camada de valência. Aqui é a valência de um lado e do outro. 7 elétrons de valência que caracteriza como um elemento halogênico, né? Ou seja, um halogênio. Então, o sódio se estabiliza perdendo um elétron da sua valência e completa o seu octeto com um cátion. Quer dizer, ele perdeu um elétron. Logo, nós temos o cátion sódio, perdeu um elétron, portanto. E repito, não precisa representar o orbital vazio, basta que você remova e já está tudo entendido, mas para efeito didático, eu acho interessante mostrar esse 3s0. Então, qual vai ser a valência de fato do cátion? Essa daqui, 1s2, 2s2, 2p6. Então, o cloro, se o sódio se estabiliza perdendo um elétron, então como é que o cloro vai se estabilizar? Justamente ganhando um elétron da valência que o sódio perdeu. Ou seja, aquele elétron que o sódio perdeu, o cloro vai absorver. Então, ele sai na distribuição 3s2, 3p5, para a distribuição 3s2, 3p6. Observe que nós temos aqui duas distribuições em que o octeto é obedecido, tanto no sódio quanto no cloro, que de fato aconteceu. Então, em resumo, o sódio metálico tem uma alta reatividade por conta desse elétron na sua camada de valência, que está disponível para reagir com o que estiver na frente. Então, eu não sei se vocês já observaram por aí, mas tem alguns vídeos do pessoal, e eu já fiz isso no laboratório, inclusive, cortar uns pedacinhos de sódio, você enche uma bacia d'água, você fica jogando, com cuidado, claro, né? Imagine que cuidado, né? Jogando uns pedacinhos de sódio na água, você vê o negócio pá, explodindo, né? É justamente reflexo da distribuição eletrônica do sódio, né? Então, o sódio está doido para perder esse elétron, né? Porque ele é um metal e os metais tendem a se estabilizar perdendo elétrons, né? E quando o sódio metálico ele é produzido, lembra daquelas aulas que eu mostrei para vocês da indústria de cloroálcalis? Uma coisa que eu não falei, o sódio ele é extremamente reativo com a água. Normalmente, quando ele é produzido, ele é seco, ele é colocado num forno a baixa temperatura. Em seguida, ele é imerso em querosene para que não haja contato com o oxigênio do ar. Porque em contato com o ar ou com a água, pode ter aí uma reação química com formação de gás hidrogênio, que inclusive pode ser explosivo, né? O gás cloro também, ele é extremamente reativo porque ele procura se estabilizar reagindo com outros elementos. Uma coisa também importante, o gás cloro, ele tem essa estrutura química aqui, Cl e Cl. E nós vamos ver que cada seta numa ligação covalente, ou seja, que só tem elementos não metálicos dentro do composto químico, sempre tem dois elétrons. E na presença da luz, o que ocorre é a formação de radicais livres. Então, o que acontece? Os dois elétrons que estão pertencentes à ligação química, cada um fica com um elétron. Aí forma o que nós chamamos de cloro atômico. Então, esse cloro atômico também é extremamente reativo, extremamente perigoso, né? E na Primeira Guerra Mundial foi a primeira vez que se utilizou cloro gasoso como uma arma química. Então, você tem aí, né, a mistura perfeita para causar o caos, né? Sódio metálico e cloro elementar. Então, o que é que acontece? Nós temos aqui o processo químico onde os elétrons são transferidos de um elemento para o outro, de modo a atingir uma estabilidade. Em resumo, qual é a reação química que envolve a formação de cloreto de sódio? Então, junto do sódio metálico com gás cloro, nós temos a formação do sal de cozinha e libera uma quantidade violenta de calor. Nós chamamos calor
de energia de rede. E para demonstrar isso, vou mostrar aqui um videozinho bacana. Um vídeo bacana sobre a reação do sódio com cloro, que eu acho que vocês vão gostar. Deixa eu só aprumar aqui o Chrome. Enquanto isso, eu vou compartilhando aqui a aba. Bom, essa aqui é uma gravação feita lá na Universidade de Califórnia, em Berkeley. Tem muitos vídeos interessantes mostrando muitos experimentos. Eu acho que vale a pena vocês darem uma olhada depois. Até mesmo aí para outras disciplinas de química que vocês tiverem, eu acho que vale a pena dar uma olhada. Deixa eu botar aqui em português.
Bom, gente, claro que tem um efeito piada aqui muito forte, né? Então não se quer dizer que possamos ou precisemos fazer isso, né? Então, vocês perceberam, e ficou muito claro na demonstração, que o cloro ele reage violentamente com o sódio, tanto que a reação é tal. A reação é tal que emite luz, né? Porque a temperatura aqui envolvida é muito alta e emite luz amarela, né? Que é justamente a luz de emissão do sódio. Então, essa luz amarela que vocês veem aí na iluminação pública é que tem vapor de sódio ali dentro, né? Então, isso aqui é uma demonstração interessante que mostra bem como que essas reações ocorrem, né, por aí. Obviamente que a síntese de cloreto de sódio não é dessa forma, como já falei para vocês, eu acho que eu falei para vocês, normalmente o sal que nós utilizamos é um sal marinho, né, ou seja, extraído do mar, né, evapora-se a água, né. Inclusive, meu avô tinha uma salina lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte. E acontece que ele fazia a extração do sal marinho a partir do mar, né? Então, essa reação, né, que você puder perceber, muito perigosa, obviamente, que ela é meramente utilizada para que a gente demonstre a reatividade química desses elementos, certo? Então, aquele meme que eu botei, inclusive tem outro mais engraçado, mas acabei esquecendo de colocar, mas eu acho que esse meme aqui do Godzilla com o lagartinho aqui, com o calango, acho que dá muito certo, dá para entender direitinho. Então, e aí, gente, tudo bem até aqui? Dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Por favor, fiquem à vontade. Vamos continuar então? Muito bem, se vocês tiverem alguma pergunta ao longo da aula, por favor, interrompam. Então, outra propriedade importante da tabela periódica é o raio atômico. Quer dizer, nós já vimos que num dado elemento nós temos o núcleo e a eletrosfera. E nós temos uma distância entre essas duas partes. Então nós temos um núcleo positivo com um elétron negativo. A distância que nós temos nós chamamos de raio atômico. Atômico porque faz referência ao átomo em si, ao elemento neutro. Ou seja, o raio atômico tem a ver com a distância entre o núcleo atômico e a eletrosfera. E para que a gente possa fazer uma aproximação, nós vamos considerar o átomo como uma esfera perfeita, né? Como uma bolinha de bilhar. Como podemos supor, o número de elétrons na camada de valência vai influenciar o tamanho do átomo. Ou seja, teoricamente, quanto mais elétrons nos subníveis, maior será o átomo. Então, vocês podem perceber, ó, quando a gente desce nas famílias, ó, como por exemplo, alumínio, gálio, índio, telúrio, né, você tem um aumento do raio atômico. Esse raio aqui é dado em picômetro. Picômetro. Lembrando que um picômetro
equivale a 10 a menos 12, do metro. Enquanto que o raio atômico aumenta de cima para baixo nas famílias, nós estamos observando que ele diminui da esquerda para a direita nos períodos. Isso tem a ver justamente com a influência do núcleo sobre a eletrosfera. Então, quando a gente considera o raio atômico, a gente considera como sendo duas esferas, e quando essas duas esferas estão juntas ao máximo possível, uma mais próxima da outra, nós vamos considerar os núcleos atômicos. Então, o que significa dizer? Nós vamos considerar uma distância entre esses dois núcleos que está aí marcado como d. Então, d representa a distância entre dois núcleos de dois átomos. Então, o que significa dizer o raio atômico é justamente quando eu divido a distância por 2. Porque se duas vezes o raio me dá a distância é o raio, melhor dizendo, é a distância dividido pela metade. Então, a distância é duas vezes o raio. Então, é assim que se faz para a medição do raio atômico. E como o raio atômico gera, ele varia dentro da tabela periódica. De cima para baixo nas famílias, da direita para a esquerda nos períodos. E aí vocês podem perceber que esse aumento, ele não é um aumento linear. Então, ele vai variar com o número atômico. Por isso que nós temos o raio atômico como sendo uma propriedade periódica. Então, determina pelos períodos, né? Então, aqui o número atômico é crescente e o raio atômico ele não cresce linearmente com o número atômico. E assim, nós podemos fazer alguns questionamentos. Se o aumento dos subníveis faz aumentar o raio atômico, por que então os metais de transição têm um raio atômico menor do que os metais do bloco S, uma vez que eles têm orbitais d e f? Então, o que vai acontecer é aquilo que eu falei anteriormente. Como o núcleo exerce uma força sobre a eletrosfera, o raio iônico vai depender dessa força para aumentar ou diminuir o seu raio atômico. Mas existem aí subníveis, né, ou seja, orbitais, que bloqueiam a atração do núcleo sobre a eletrosfera, mas outros acabam por diminuir o bloqueio e o núcleo atrai mais fortemente a eletrosfera para si. E aí nós chamamos isso de blindagem, né? Então, qual vai ser, em ordem decrescente, a blindagem dos subníveis? A blindagem, tá aqui, é blindagem decrescente. Blindagem decrescente. Então, a blindagem do orbital S é maior do que a do P, que é maior que a do D, que é maior que a do F. Portanto, a presença de orbitais D e F fazem diminuir o raio atômico por esse efeito de pouca blindagem desses subníveis. Então, como vocês podem perceber, esse gráfico mostra os elementos, como por exemplo, você tem, ó, os elementos da família 1. Nossa. Você tem os elementos da família 1, né? Então, aqui estão eles, ó. Lítio, sóbrio, potássio, rubídio, césio e francês. Mas aqui no meio, ó, você tem os elementos de transição, ó. Escândio e ítrio. Então, apesar deles terem um número atômico maior do que o potássio, ó, o escândio em relação ao potássio, né? Ou o ítrio em relação ao rubídio, eles têm um raio atômico menor. Ora, se nós temos raio atômico e nós sabemos que eles podem variar de nox, ou seja, de carga, nós temos também que nós chamamos de raio iônico. Como os elementos podem perder ou ganhar elétrons na sua camada de valência, uma propriedade periódica derivada desse raio atômico é o raio iônico, que corresponde ao raio do átomo com mais ou menos elétrons. Então, a formação de cátions torna um átomo do elemento menor, por conta do aumento da atração nuclear sobre a eletrosfera. Então, como nós já vimos, nos cátions, os números de prótons, melhor dizendo, os números de elétrons são menores que os números dos prótons.
Quer dizer, eu tenho uma carga elétrica ou carga de elétrons menor do que a carga positiva dos prótons. Portanto, você tem uma diminuição da eletrosfera, porque como positivo atrai negativo, como você tem menos positivo, você favorece a atração pela carga positiva. E a recíproca é verdadeira. Quando a camada de valência é preenchida com elétrons, as forças repulsivas aumentam e a eletrosfera se expande. Então, quando nós temos os ânions, nós temos os números dos elétrons na eletrosfera maior que o número de prótons. Isso causa um aumento do tamanho do átomo. Perdão, do raio do ânion. Então, nós temos aqui essa tabelinha que ilustra bem o que eu estou falando. Então, aqui ó, nos cátions, ó, que estão em vermelho, ó, vou até destacar aqui, ó. Cátions. Desse lado. Ânions. Desse lado. Então, os cátions têm um raio atômico diferente, obviamente, dos seus raios iônicos. Então, olha só, rubídio, esse aqui, ó, que eu estou apontando agora. Rubídio, Rb. Ele tem um raio atômico de 211 picômetros. Quando ele perde um elétron na camada de valência, né, porque ele é elemento dos metais alcalinos, ele fica menorzinho. Então, ele fica Rb+, e ele diminui em 166 picômetros o seu raio atômico. Então, se a gente fizer a diferença aí de R, diferença de raio atômico, vamos ter o quê? 211 menos 166. Né? Então, a diferença aí de 45 picômetros entre cátion e o átomo. Vou colocar aqui em cima para não atrapalhar. Então, ó, cátions desse lado e ânions desse lado. Então, a variação para o rubídio é de 45 picômetros. Então, normalmente os cátions são menores que seus átomos, de seus elementos de origem. Já os ânions, nós temos a situação contrária. Vamos pegar aqui o telúrio, Te, né? Então, o telúrio, ele tem o seu raio atômico de 135. Quando ele recebe dois elétrons da sua camada de valência, porque ele é um elemento da família do oxigênio, ou seja, se estabiliza com dois elétrons nessa camada de valência, você tem um aumento do seu raio. Então, você tem um raio único maior, né? Então, o delta R, nesse caso, vai ser 207 menos 135. Você tem um valor de 72 picômetros de diferença do átomo para o ânion. Nós temos aí, em regra, esse tipo de comportamento. Eu não conheço exceções ao raio iônico, porque nós temos uma relação chamada carga-raio. Então, o que isso quer dizer em relação carga-raio? Isso quer dizer a carga do cátion ou do ânion em relação ao seu raio de cátion ou de ânion, ou seja, do cátion ou do ânion. Portanto, existem algumas propriedades químicas que surgem a partir daí. Uma delas é chamada. Vocês vão ver isso lá na química inorgânica, suponho eu, chamada teoria de Pearson, que tem a ver com uma coisa chamada, uma palavra bonita chamada polarizabilidade. Que a polarizabilidade é a capacidade que você tem de deslocar no núcleo eletrônico de um cátion ou de um ânion ou de uma molécula. E isso está correlacionado com o raio iônico. Como a gente faz para observar o raio iônico na tabela periódica? Da mesma maneira que nós vimos o raio atômico. De cima para baixo cresce nas famílias, da direita para a esquerda aumenta nos períodos, certo? Dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que vocês gostariam de saber, por favor, fiquem à vontade. Pergunta do Cauã, o que é um íon?
Né? O íon nada mais é do que uma forma genérica de a gente representar cátions ou ânions. Né? Então, acho que isso não ficou muito claro, mas deixa eu voltar aqui. Então, o íon é qualquer átomo com carga. E quais são esses átomos com carga? Nossa. Quais são esses átomos com carga que a gente considera? Cátions e ânions. Então, cátions têm carga positiva, ânions têm carga negativa. Olhe lá os slides da aula passada que eu expliquei isso com mais detalhes, tá? Pergunta do Érico. Professor, os ametais no geral, diatômicos e poliatômicos, são mais eletronegativos, mas seus raios atômicos são menores? Ametais. Vamos ver aqui. Quais são os ametais que você está se referindo especificamente? É todo mundo depois do, sei lá. Porque tem assim, você tem as famílias do nitrogênio e a família do oxigênio, né? Então, se eu bem entendi, você está querendo relacionar a eletronegatividade com raio atômico, é isso? Tá. Deixa eu pensar. Isso eu acho que não tem a ver, porque a eletronegatividade, ela é uma propriedade da camada oh meu Deus, da camada de valência. Portanto, o raio atômico, o raio iônico e assim por diante são consequências da variação de elétrons na camada de valência, entendeu? Portanto, se eu tenho mais ou menos elétrons na camada de valência, isso influencia o raio iônico, verdade. Mas só que um não é relacionado dessa maneira, né? É relação de causa e efeito, simplesmente. Se um elemento é altamente eletronegativo, ele o é por conta das suas propriedades eletrônicas e não pelo seu tamanho, certo? Então, quando nós temos um elemento que tem muita capacidade de se estabilizar, ele é mais reativo. Mas ele é mais reativo por ser, de fato, um elemento com estrutura eletrônica capaz disso, como é o caso do flúor. O flúor, como nós já vimos, termina em 1s2, 2s2, 2p5. Então, nós temos 7 elétrons na camada de valência. Então, como é que ele faz para se estabilizar? Ele vai sair reagindo com o que tiver na frente, né? Se ele atingir o octeto, beleza. Então, pronto, ele já chegou onde ele queria. Quer seja na formação de moléculas, que é entre elementos não metálicos, ou na formação de sais com elementos metálicos, entendeu? Então, é relação de causa e efeito. Não é uma consequência direta, não é uma relação direta. Entendido? Beleza. Mais alguma pergunta, gente? Podemos continuar? Alô? Terra. Terra, terra. Agora, né? Mas depois. Pronto, macho. Vamos lá. É que vocês não responderam, eu achei que vocês estavam dormindo. Mas vamos continuar. Ainda mais desse frio aqui em Alegre, né? Enfim. Vamos lá. Então. Mais algumas propriedades periódicas interessantes. Nós temos aqui a energia de ionização.
Alguém perguntou o que era um íon, né? Pois é, a energia de ionização é justamente isso, a energia necessária para que você transforme um elemento num íon, né? Normalmente, a ionização aqui diz respeito à formação de um cátion. Portanto, é a energia necessária para remover um elétron de valência no seu estado gasoso. Porque no estado gasoso, assume-se que não há qualquer interferência interatômica, quer dizer, não há nenhuma interação entre átomos entre si, sendo que somente uma energia, alguma fonte de energia interna, como a luz, vai reagir com esses átomos gasosos. Então, é uma situação experimental na qual você tenta diminuir ao máximo o número de variáveis, e uma delas é justamente a distância interatômica. Então, a valência do elemento vai guiar a quantidade de energia necessária para que ele seja ionizado. Então, nós temos muitas energias de ionização, não existe somente uma, mas tem a segunda, a terceira e a quarta. Normalmente, ela aumenta de forma exponencial, cada vez que você vai removendo elétrons na região de valência. Então, é um processo comum aos elementos metálicos, porque a energia de ionização, ela é necessária para que sejam estabilizados pela remoção dos seus elétrons na sua camada de valência. Então, vocês estão vendo aqui, o gráfico está meio ruinzinho, infelizmente não consegui, mas depois eu preciso melhorar esse negócio. Vocês estão vendo aí as energias de ionização de muitos elementos. Vamos pegar aqui dois elementos. Nós temos aqui o lítio e nós temos o hélio. Então, o lítio, ele tem número atômico 3, então é 1s2, 2s1. E o hélio tem número atômico 2, 1s2. Como vocês podem perceber, o átomo de hélio, ele já tem o seu octeto completo, né, que é uma exceção à regra do octeto, porque só tem uma camada, só tem dois elétrons, portanto já está absolutamente estável. Ao contrário do lítio, que tem três elétrons, então a gente tem um elétron na camada 2s1. Então, o que a gente consegue observar aqui? Então, nós temos em torno de 5 eletronvolts de energia para remover um elétron da camada de valência do lítio, enquanto que no hélio nós temos cerca de 25 eletronvolts. Nós temos o um valor 5 vezes maior. Então, o que significa dizer isso? Significa dizer que elementos que estejam com sua valência completa, teoricamente, são pouco reativos. Mas agora bora ver esse negócio aqui, ó. Xenônio e césio, né? O césio aí está em torno de uns 4 eletronvolts, e aqui nós temos aqui o xenônio em torno de, sei lá, 13 eletronvolts. Então a diferença entre esses dois é 3 vezes maior. Então já é uma coisinha menor. Mas por que uma coisinha menor? Porque você começa a ter a formação de orbitais D e F no xenônio. Como eu falei para vocês, o xenônio já tem compostos químicos já sintetizados com fluoreto de xenônio, com oxigênio, com flúor, com todos os elementos que vocês imaginarem, inclusive substituindo as azidas de sódio dentro do airbag, porque o airbag ele é um sal de nitrogênio e sódio, que quando você tem um choque, existe uma reação química com a água, que é muito violenta e tem a estufação, né? Você tem ali o airbag estufado, pum, né? E aquilo lá é uma reação muito rápida. E o xenônio, se eu não me engano, o óxido xenônio, ele é mais rápido ainda, então você consegue ter mais segurança a partir desse composto de xenônio, né? E como varia a energia de ionização na tabela periódica, de cima para baixo, ela é decrescente nas famílias, da direita para a esquerda. Não é reato, né, gente? É energia de ionização. Então, de cima para baixo, nas famílias, a energia de ionização diminui e o raio. O reato não, né? E a energia de ionização é decrescente da direita para a esquerda nos períodos. Certo?
E como não podia deixar de ser, nós temos uma propriedade periódica inversa à energia de ionização, que é a afinidade eletrônica. Como o nome já sugere, é a energia liberada pelo elemento no estado gasoso quando o elétron é adicionado à sua valência. Ou seja, existem elementos que estão mais a fim de receber um elétrons do que outros. Então, por isso nós temos o nome de afinidade eletrônica. E essa é uma característica de elementos não metálicos, porque se estabilizam com elétrons a mais em sua distribuição. Vamos ver aqui esse gráfico. Nós estamos vendo aqui a quantidade de energia liberada pelos halogênios. Então, aqui os halogênios, nós já sabemos, tem uma distribuição eletrônica que termina em S2, NP5. Então, basta um elétron para que eles fiquem estáveis. Então, essa estabilidade ela é traduzida em afinidade eletrônica. Observe os metais, como por exemplo, lítio, sódio, potássio, rubídio, césio e o frâncio nem aparece porque é radioativo. E o hidrogênio, ó, observem aqui esses elementos, ó, que eles têm distribuição eletrônica em S1, eles liberam pouca energia ao adicionar um elétron na sua camada de valência. Então, essa observação é importante para mostrar como é interessante a estrutura eletrônica dos elementos. E como é que a gente consegue observar a afinidade eletrônica? De cima para baixo nas famílias, da direita para a esquerda nos períodos. Então, essas são as propriedades periódicas mais comuns. E, é claro, existem as propriedades aperiódicas, ou seja, aquelas que não dependem da estrutura eletrônica dos elementos. Por exemplo, a capacidade calorífica, que é a quantidade de energia térmica para aquecer um grão de substância a 1 grau Celsius. É um tipo de propriedade aperiódica e ela independe da estrutura eletrônica do elemento. Uma outra coisa também que independe da estrutura eletrônica do elemento a princípio, e nós já vimos isso quando estudamos estrutura atômica, é justamente o número de massa ou a massa atômica do elemento, que é a soma dos números de nêutrons e prótons de um elemento. Como nós já vimos, o elétron ele tem uma massa 1, então a massa do elétron é 1 dividido por 1.836 vezes a massa do próton, portanto, a sua massa é irrelevante em relação ao núcleo atômico. E por isso mesmo, o número de massa ou massa atômica do elemento independe dos seus elétrons de valência. Portanto, algumas propriedades periódicas dependem da estrutura eletrônica dos elementos, outros não. E aqui nós temos aqui as propriedades aperiódicas, que definitivamente não dependem da estrutura eletrônica do elemento. Tá certo? Até aqui, dúvidas, perguntas, alguma coisa que vocês não entenderam, por favor, fiquem à vontade. Muito bem, então. Veja que esse conteúdo de tabela periódica ele pode ser um tanto confuso, mas vocês sabem que nós estamos aqui, né, sempre à disposição de vocês. Vocês podem me escrever à vontade quando vocês quiserem, tá? Se vocês tiverem dúvida, não tem problema. Não sofram sozinhos. Se vocês precisarem de moar, estamos aí. E na aula que vem, nós vamos falar sobre efetivamente a consequência das ligações químicas dentro da tabela periódica, que são as ligações químicas. Vamos ver também a natureza das diferentes ligações químicas com covalentes iônicas e iônicas. Eles seguem as forças eletrostáticas, que nós vamos discutir isso também. Vamos falar também de ligações covalentes. E também nós vamos ver a previsão da natureza da ligação química pelas propriedades periódicas, que aí é o triângulo de Van Aarten, né, que era um cara realmente de visão. Oi? Não sei. Isso aqui já existia antes de tu, macho. Então, tá tudo bem, né, não?
Então é isso, meus jovens. É o plágio às avessas, né? Porque eu não te conhecia, já tinha esse negócio, né? Bom, vou interrompendo aqui a gravação.